I am sitting at this bar trying to forget all the fun we used to have. Even though I'm better and time has passed, now I wonder where your mind's at. In my dreams I pick you up, I just wanna make it right. I know all about your troubles, wanna drown into your eyes and feel your blue sky within. Estamos agora passando por Fundão, a caminho de Vitória, Porto dos Altos. Descobrimos que, na verdade, nós estamos em Serra, né, Oswaldo? Serra! Então, esse encontro que o drone filmou no mar é em Serra. Agora nós estamos indo para Vitória, para de Vitória e para Vila Velha. E depois Guarapari, certo? Acho que é. Pra não perder a direção, nem sentir meus passos. Da marcha cega encontro uma razão. Talvez perco o emprego, talvez a sua resposta seja não. E esse é o posto que estamos dormindo em Guarapari. É quase 9 horas da noite, chegamos agora. Postinho legal, perto da praia. A Fran me prometeu um vinho, que até agora não apareceu. Passa aí. E já já vamos nanar para amanhã conhecer Guarapari. Agora, gente, estamos descansando, né, Oswaldo? Conseguimos, tá vendo? Não precisa desesperar, gente. Tava dando tudo errado, não tava achando nenhum lugar legal e de repente... Muito foi difícil, hein? Mas sempre encontra. Ah, na última hora aparece. E o posto, gente, tá aqui. E a nossa Kombi, ó, tá ali. Aqui dentro, ó. Ah, é, dessa vez ela ficou até em garagem. É, é um lava rápido, né, Oswaldo? É, na verdade é o lava rápido do posto. O rapaz deixou a gente pôr lá dentro. E aqui, ó, é uma avenida bem movimentada, né? Nossa. É, o centro de Guarapari tá o quê? Nossa, muito pertinho. Muito aqui. Pertinho. Ó, gente, combinha tá ali e o posto tá aqui, tudo muito tranquilo. Aqui do lado é uma ruazinha, né, Oswaldo? Ah, vivi o banheiro, não tá o banheiro. Ó, aqui do lado uma rua. Não, hoje a gente deu muita sorte. A gente terminou o dia achando que não ia nem conseguir tomar banho, né? Teve banho quente e ponto de luz. Reconhecer, por favor, vem entrando. Por favor, vem entrando. Sinta vontade.
Aqui o banheirinho que a gente tomou banho, lá banheirinho, o quê? Chuveiro, isso aqui é uma glória, gente. Tudo certo, ó, banheirinho simples, mas limpinho, beleza. E tava quentinho, hein, Osvaldo? Bom dia, curiosos do YouTube. E o postinho lá atrás, e agora o que que eu vou fazer? O que que a mulher fez eu fazer? Lavar a louça. A Fran já vai editar um vídeo? Não, vou fazer um cafezinho, né, mãe? E eu vou lavar minha louça. Então, bora. E aqui vocês vão ver, gente, eu achei uma pia escondida. Não vou precisar lavar em lavatóriozinho. Deixa eu ver se tem luz aqui pra acender, tá brilhando. Não é uma. Aqui. É uma pessoa não, é de dois, ó. O verde não é meu também. Esse também não é meu. Tudo. Esse. Só esse rosinha que eu te dei. Qual? Não, esse aqui tava num só. Esse aqui, ó. Gente, o Osvaldo destruiu o almoço de todo mundo aqui no posto. Como é que você fala pra uma pessoa dessa? O que, que você faz? Gente, eu encontrei uns potes, não sei como é que eu fiz. Tava aqui, a pessoa deixou, você trouxe o nosso e jogou fora. Eu vou lavar a louça e eu não sei porque eu encontrei uns potes. Eu não encontrei, pra mim tava tudo junto. Acho que eu coloquei junto lá, que eu vim com a louça aqui. Resumindo, o que, que eu fiz? Eu joguei a comida dos meninos fora. Acredita? Eu sou meio doido, gente. Joguei a comida do pessoal fora. Eu acho que tinha duas marmitinhas ali. Mas não tem problema. A gente vai lá. Vou lavar agora um negocinho deles aqui, que tinha um tempero mesmo. Esse aqui é seu, Fran? Não. Esse é seu? É só esse, que tinha um restinho de um farelo de pão. Tem que voltar aqui. Aqui já estamos dando uma carregadinha nas coisitas para irmos embora. Vamos conhecer as praias, hein? Agora. É só Jesus. Hã? É só Jesus que sabe. É. Qual o nome da praia aqui, amor? Ah, não sei, mas nós vamos na praia aqui? Hoje nós ia ficar mula. Vambora, Osvaldo, vambora, que você tá um perigo nesse posto. Você já jogou as coisas fora. Eu não joguei. Você viu o rapaz falando que, pelo visto, eu ajudei o rapaz. Que a comida tava ali parada 2 semanas, gente. O Osvaldo viu aquilo e não aguentou, quis lavar tudo. Meu nome agora é Zé Vassourinha. É, Zé Limpeza. Zé Limpeza. Você manda ele lavar a louça, mas se deixar ele lava tudo. Saber, meu, faxino tudo. E foi naquele lava rápido, lava jato, né, Osvaldo, que a gente dormiu. Ó, o posto tá aqui, o lava jato tá ali, foi super seguro, super tranquilo. E bora, Guarapari. Bora, porque agora a gente vai seguindo viagem rumo ao Rio de Janeiro, mas vamos passando pelas praias. E se a gente sentir no nosso coração, a gente para, né, Osvaldo? É, estamos indo pro Rio, mas a gente quer pegar dar uma olhadinha na praia aqui, né, velho? Que, como todo lugar, a gente gosta de conhecer. Tomar um banho de mar. Uma das coisas mais difíceis de se encontrar na estrada, gente, é uma pessoa que consiga te dar uma informação esclarecida, sabe? Que você entenda. E ela te fala, te explica de um jeito fácil. Agora, a gente já cruzou com pessoas que perguntavam, é estrada de terra? Não, não, estrada boa. Pode ir que é boa. Chegar lá, estrada, né, Osvaldo? Boa pra jipe, boa pra qualquer coisa, mas a pessoa siga em frente. Eu acho que é ali que de restaurante teria uma padaria. É, uma padaria. Agora nós estamos... Já passamos, né, pela parte que entrava em Guarapari, que a gente se informou. Mas a gente vai seguir em frente. Agora estamos chegando na praia de Maípe, mas também não vamos parar, vamos seguir em frente. E pessoal... Só falar uma coisa, a gente não parou, gente, na praia ali agora de... Como é que chama? Guarapari. De Guarapari, porque a gente não fica em praia que a gente não está vendo a Kombi, né, Fran? É, não dava pra descer com a Kombi. E outra, a gente não tem que conhecer tudo de uma vez só. Porque aqui não vai acabar e eu não posso mais voltar. É o contrário. Eu tô louca já pra voltar. Inclusive pra passar pelos
gente já passou, eu quero voltar, eu quero reencontrar as pessoas que a gente fez amizade, né, Oswaldo? Então é um tour, estamos indo. Numa próxima vez a gente para aqui, dorme aqui, numa próxima a gente para em Maípe, na próxima a gente para em Itaúnas. Porque é isso, a gente recebe muitas dicas e não dá pra ouvir todas as dicas. Então a gente acaba dando preferência pros lugares onde a gente tem algum apoio, né, Oswaldo? Conseguiu uma parada na casa de alguém, um posto 24 horas muito bom, uma pousada, um hotel, um restaurante. Só que nem aqui, a praia é bonita. A praia é bonita. Mas, né, Vera? Não tem o suporte que a gente precisa numa praia. No momento agora a gente tá desesperado, sabe o quê? Procurando uma internet, né, pra jogar vídeo pro ar hoje. Pra subir vídeo, que tem um vídeo grande de 12 minutos pra subir e não tem internet boa. E sem internet boa eu não consigo subir ele. Ele vai ficar travado lá. Esse é o segundo problema maior da viagem. É. Não, eu colocaria em primeiro. O maior problema da viagem é... Eu quero internet! O tempo todo! Me ajudem, gente. Como que eu faço isso? Qual que é a solução? Como eu tenho internet? Quanto custa isso? Eu não sei nada. Aliás, eu preciso pesquisar, né, Oswaldo? Se é uma coisa que agora a gente está realmente querendo, preciso duas saber. Duas coisas que é, assim, urgente agora. Duas coisas. Não dá mais pra ficar, né? Deu, a gente ficou 2 anos sem. Na raça, sabe, gente? Mas é... carregador solar, né? Energia solar. Ah, sim. São duas coisas mesmo. Como chama aquilo? Energia solar, né? Bateria solar, né? Placa solar. Placa solar. A placa solar pra gente carregar as baterias, pra poder ficar mais tranquilo aqui. E falta também uma internet de qualidade o tempo todo. Essa daqui é a praia de Maípe. Who am I to say we tried our best? Who am I to say we kept ignoring all our promises? Who am I to say there's nothing left? Who am I to look down? Who am I to say you won't? All I did was fight so hard, I forgot what I was fighting for. Who am I to save us breaking down? Who am I to turn around? Maybe someday I'll wait for it. Someday I'll look past all the reasons and wrong turns I took. Someday I'll fight for it. I fought for you. Estamos passando agora por Iriri. Ainda no Espírito Santo. Pois é, gente, ainda no Espírito Santo. E o mar continua com a divisão de águas, Fran. É, o mar ainda tem aquela divisão marrom de águas. E eu espero que você tenha gostado do vídeo de hoje. E se você gostou, deixa o seu like e inscreva-se no canal para receber todos os vídeos, ativa o sininho, aquele esquema de sempre. E compartilha esse vídeo com todos os seus amigos. Mais uma coisa, a playlist das músicas usadas nesse vídeo vão estar no meu Instagram hoje. E a playlist completa vai estar no Facebook secreto para os apoiadores. Então, se você ainda não faz parte, o link está na descrição e eu te vejo no próximo vídeo. Tchau!